Só tem Zé Ruela. Aqui é o máximo do Zé Ruelis. Estamos com o Datena aqui. Aí você cuida, ó a cadeirada, ó a cadeirada. Ó o Pablo Marçal. Bonzinho. Aí. Tá com dor na cadeirada. Tô com muita dor nas costelas ontem, depois que eu levei a cadeirada aqui do Datena. Aí, Datena. Mandou bem, hein, Datena? Porra, por que você foi fazer isso comigo, Paulo? Vai pegar a cadeira. Você não é homem? Qual a expectativa de hoje? Muita lomba. Muita lomba? Só rádio, ó. Ô, buzina, você não sabe buzinar, não, buzina? Dá pra bater na cavalaria. Ah, ei! Tá xoxa a buzina, né? É porque a chuva gripou. Ela tá. Preparando. Melancia, né? Melancia. Cadê a vodka? Hoje não. Tá no carro back. Dia da puta. Última vez no Secai, o que que acha? Já tinha pego tanta lomba assim? Caralho, tinha pego acho no Maranhão e quem sabe no Jalapão também, né? É. Jalapão tinha uma sequência interminável. Isso. Mas essa aqui cansa pra caralho. Não, eu tá muito quente, cara. É. E pro gordo não é fácil, né? Tudo pro gordo é mais difícil. Mas a paisagem dá uma compensada. É, né? Isso aí, tá. Olha show, aí. Tá show. Experiência nova, hein? Experiência nova, né? Bem bacana. Bem bacana aí. Atrapalhar a gente. We'll be right back.
you gonna be my girl? Boa demais, né? É pra quem vier. Aí, ó. Militando aqui, o restaurante é ali, ó. Tempero do Zefinha. As melhores culinárias aqui do Rio Grande do Norte. Dá pra ficar bêbado, o problema é voltar. Mas também não precisa voltar, não. Fica por aqui mesmo. Acho que aqui tem até pra mudar. Gostando? Muito! Porra! Melhor que andar de moto, né? Esse ano tá especial, hein? Ainda bem que veio você, Raj. Se fosse o Ju, não teria tanta graça assim. É um pela saco, né? É. Ele fala a mesma coisa que eu. Foi ideia dele colocar essas bombas. Tem que tirar, ó. Vocês foram eliminando a guerra. Lembra aí. Falta japonês pra dar uma guerra. Aí dá merda. Nota 10. Amanhã tem mais longa, beleza? Deu? Isso aí. Olá, que tal? Perocesi. Gostei dos mullets. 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 Esse é o tal do mullet. Meu Deus do céu. Vamos lá, que preparado.
galera, pro segundo dia, o Zé passando aí. Bora! Zé nem passa na moto. Thank you.
São os três mais roia do grupo. Mais cansado, mais caído. Terceiro dia sim, né? Não adianta. Todo mundo morto. Água demais mata planta. Acompanhando esse cara aqui é Priola. Não entra não, não entra.
Tá bom de lomba hoje? Top. De boa. Ah, tranquilo, tá bom. Viu, tirando as lombas tá top, cara. Ah não, preocupa não que acabou. Nem cansa. Moreninho lá. Tá cansado hoje, Palmito? Ah, é um lugar legal, viu? Paradisíaco, né? É, né? Oh, maravilha! Teve lomba hoje, né? Não. Tô de férias com essas lombas aí.
tocar na trilha! Alto mundo! Alto mundo! Viva Cegar!